Mateus capítulo 25, quem achou diz amém. Vamos ler a partir do verso 14. Pois será como um homem que, ausentando-se do país, chamou os seus servos e lhes confiou seus bens. A um deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1. A cada um segundo a sua própria capacidade. E então partiu. Até aqui, deixa aberto aí, não feche. Feche apenas os olhos. Com reverência e com temor. Santo Deus, perdoe-nos o atrevimento de chegar até o Senhor, consciente dos nossos pecados. Perdoe o atrevimento de chegar até esse santo livro, até essas santas palavras, levando em conta a nossa pequenez. Perdoe-nos o atrevimento de chegarmos até o seu Santo Espírito, o qual não perdoará a blasfêmia proferida contra ele. Perdoa-nos, perdoa esses seres insignificantes, contudo, seres que o Senhor fez uma aliança, e é baseado nessa aliança unilateral, não nos nossos méritos, mas naquilo que foi concedido por Cristo, que nós achegamos até aqui, a Ti. Pai, nós estamos muito cansados, estamos saturados, estamos muito oprimidos pelos cuidados dessa terra e pelo presente século mau. Nós não temos a menor chance sem o Senhor. Ajuda-nos, estende a sua mão amorosa. Eu sei que não precisa de nós, e nem que é obrigado a fazer coisa alguma por nós, mas lembra-te do pacto que fizeste: em Abraão serão benditas todas as nações, de sorte os que creem, os que são da fé, são de Abraão. Pela fé nós entramos na aliança, Senhor, e eu sei que o Senhor é um Deus que vela por cumprir a sua palavra. Faz teu reino avançar essa noite, nos conforma a imagem do seu Filho, e não sei como, mas de alguma maneira, através da nossa pequenez, receba a glória para si, em nome de Jesus, amém, e amém. Queridos, preste atenção aqui, que Deus nos dê graça, para trazer luz e entendimento a esse pequeno texto. Nós estamos em poucos, final do ano se aproxima, muitos já saíram de férias, muitos estão viajando, vão viajar, e tem outros compromissos para fechar até que, antes que o ano acabe, por isso não temos muitos presentes na quarta-feira. Mas eu gostaria que Deus consolasse você com essas pequenas palavras que eu vou dirigir a você. Você conhece essa passagem, Mateus capítulo 25? Você conhece, sabe que do 24 em diante ele vai começar a proferir o sermão da vigilância, o sermão escatológico. No capítulo 25, ele vai falar do julgamento, vai começar falando do julgamento. Ele fala do servo bom e mau, fala das 10 virgens e fala a parábola dos talentos. Ele diz que a volta do filho do homem será semelhante a um homem que, ausentando-se do país, chamou seus servos, seus empregados. Chamou 3. Um empregado, ele deu 1 talento, que era, aqui, prefigura o salário, um valor, uma quantia. Tinha o talento de ouro e o talento de prata. A outra, ele deu 2, e ao terceiro, ele deu 5. Cada um segundo a sua capacidade. E ele deu a eles e viajou. E disse: olha, eu quero que vocês multipliquem esses talentos. Invistam neles. Façam eles. É meu e eu estou dando a vocês para vocês cuidarem. Depois de um tempo, quando eu voltar, eu quero ver o que vocês fizeram com eles. Vocês multiplicaram, investiram, aperfeiçoaram. 3 pessoas receberam talentos, algumas 1, outro 2,
outros 5. Depois ele volta para prestar conta com os 3, para ver o que cada um fez. O que tinha 1 granjeou, o que tinha 2 conseguiu mais 2, o que tinha 5 mais 5. O que tinha 1 enterrou, continuou com 1, não fez nada. E aí ele condecora os que granjearam outros, os que aperfeiçoaram, e ele julga e condena aquele que enterrou. A passagem basicamente fala dos talentos que Deus entrega a cada um de nós, dos dons, da responsabilidade que temos para com o reino. Então, os talentos seriam dons que Deus nos dá para servi-lo. O homem que viaja é Cristo que nos entrega o talento. Os servos somos nós, a igreja. A prestação de conta, o juízo final. Então, no juízo, Deus vai querer conta das habilidades e dos dons que ele nos entregou. Ele vai perguntar: eu te dei o dom da música, te dei o dom de cantar, o dom de interceder, o dom de pregar, o dom de socorrer, o dom de exercer misericórdia, o dom de evangelizar, o dom de diaconia, serviço. Você multiplicou ele em vida, aperfeiçoou, usou ele para expandir o reino? Então ele nos pedirá conta. Basicamente é isso que a parábola gira em torno. Mas no meio dessas entrelinhas há uma pérola ser colhida aqui, que mostra a misericórdia de Deus, que mostra a justiça de Deus, que mostra a sensibilidade de Deus. Como Deus é sensível, como Ele é, como Ele possui bom senso com relação à nossa condição. A nossa condição, porque nós tendemos a colocar fardos muito pesados sobre nós, e depois nós não sabemos lidar com esses próprios fardos que nós colocamos. E Deus diz aqui, Jesus disse nessa parábola, Ele demonstra nessa parábola, que nós temos fardos diferentes, e que nós não devemos carregar os mesmos fardos uns dos outros, nem termos as mesmas responsabilidades, e ficarmos com isso oprimidos. Notem que Ele diz assim, ó, Ele é o servo, é Cristo, aliás, Ele é o Senhor, um homem, Cristo, o servo somos nós, os talentos são as obrigações, os ofícios, os dons, mas a Bíblia diz aqui, que Ele entrega para uns, um, para outros, dois, e para outros, 5, por quê? Ele entrega cada um segundo a sua capacidade, segundo a sua singularidade, segundo a sua realidade. É isso que Ele faz. Ele entrega 5 para aquele que tem o perfil de 5. Ele entrega 2 para aquele cuja realidade é 2. E Ele entrega 1 para aquele cuja característica lhe permite receber 1. Veja como Deus é terno. Veja como Deus é justo. Mas onde você está querendo chegar? A parábola mostra algo interessante. Ela mostra que nós somos indivíduos. O que é ser indivíduo? A capacidade de ser uno, distinto, único, insubstituível.
sendo indivíduos, somos diferentes. Você é diferente do seu irmão da direita, do seu irmão da esquerda, do seu irmão de trás. Você é diferente. Você não é como ele. Você não processa como ele. Não sente como ele. Você tem singularidade. Presta atenção. Primeiro, ele mostra que nós somos indivíduos. Indivíduo é a capacidade de ser único. Nem gêmeos são iguais. Você é indivíduo. Ele está mostrando com a declaração. Sendo indivíduo, ele mostra que nós somos diferentes. Você é diferente. Você tem sua digital, seu cheiro, sua cor. Você tem seu modus operandi. Você tem sua maneira de... do seu processamento mental. Você é um único, completamente distinto. É impossível replicar uma criatura como você. É indivíduo, é único. E sendo, parece ser indivíduo, sendo indivíduo, você é diferente. E sendo diferente, você tem características diferentes. O que características? São qualidades que demonstram quem você é. Isso são características. Você tem características distintas dos demais. Quem você é? Você é o que você é pelas características que você tem. Você está entendendo? Você é o que você é pelas características distintas, singulares, que você tem. Você é o João, você é o José, você é o Pedro, você é o Tiago. É Tiago exatamente por ter as características singulares que só Tiago possui. E tendo características diferentes, faz com que nós tenhamos fardos diferentes, responsabilidades diferentes. Você é indivíduo, sendo indivíduo você é diferente, sendo diferente você tem características diferentes, e tendo características diferentes você tem fardos diferentes, distintos, singulares. Você tem responsabilidades diferentes. Ah, por que eu tenho responsabilidades diferentes do meu irmão? Porque você não é igual ao seu irmão. Por que você tem fardos diferentes, distintos de outros? Porque você possui características distintas de outros. Fardos diferentes de outros. Responsabilidades diferentes. Você não tem a mesma responsabilidade que eu. Eu não carrego o mesmo fardo que você. Porque eu tenho características diferentes das suas. Apesar de sermos semelhantes em alguns aspectos, somos distintos em tantos outros. Onde eu quero chegar? A parábola mostra que somos indivíduos. Sendo indivíduos, somos diferentes. Sendo diferentes, temos características diferentes. Tendo características diferentes, possuímos fardos, responsabilidades diferentes. E tendo fardos e responsabilidades diferentes, nós teremos cobranças diferentes. Teremos cobranças diferentes. Temos cobranças diferentes, distintas, singulares. É isso que o texto está dizendo. Para você não carregar um fardo maior do que foi te dado, ou para você não carregar um fardo maior que a sua característica, que a sua individualidade, ou com aquilo que Ele deu a você. Ele deu a cada um. Como que Ele deu? Qual o critério que Ele usou? A cada um, segundo a sua característica, peculiaridade, individualidade, realidade. Cada um segundo a sua
capacidade. Talvez você está carregando um fardo e a cobrança de alguém que tem uma característica diferente da sua. Talvez você está carregando uma culpa e um fardo, está sendo cobrado por algo que está além da sua capacidade, além da sua característica, além da sua individualidade. E o Senhor respeita. Ele cobrará você no dia do julgamento, ou Ele cobra você, trazendo para um plano geral, a sua fé, a sua vida cristã, a sua devoção, o seu serviço ministerial, é segundo a sua realidade. A Bíblia diz que há fracos, a Bíblia diz que há meninos, a Bíblia diz que há, que há classes de cristãos distintas uma das outras. Apesar de serem cristãos, se distinguem. O retorno pode voltar, meu filho, estava bom. Se distinguem. Isso é fantástico, porque isso traz alívio. Talvez você fique muito olhando, talvez você fique olhando muito para o fardo do pastor Paulo, para o talento que ele deu a ele, para a cobrança que ele dá a ele, mas deu a ele segundo a capacidade, a singularidade, a peculiaridade e a realidade dele. Você tem outra realidade, você tem outra capacidade, você foi dado outro peso de talento, não foi o mesmo peso. Isso alivia você. O Senhor respeita a nossa capacidade, é isso que eu quero trazer. O Senhor respeita a nossa condição, isso é simplesmente maravilhoso. É maravilhoso. Acompanhe comigo para você ver em Gênesis, capítulo 33. Historinha muito bonitinha da Bíblia. Se o Felipe Ribeiro tivesse aqui, eu ia falar para ele: historinha rodada, Felipe. Gênesis 33, verso 12. Disse Esaú: Esaú está encontrando com Jacó e propõe que eles viajem junto para Seir. Olha só. Disse Esaú: partamos e caminhamos, e eu seguirei junto de ti. Agora era o bom pastor Jacó. Porém Jacó disse: meu senhor, sabe que estes meninos são tenros, e tenho comigo ovelhas e vacas de leite, se forçadas a caminhar demais, um só dia, morrerão todos os rebanhos. Passe meu senhor adiante do teu servo, e eu seguirei guiando-as, pouco a pouco, no passo do gado que vai à frente, e no passo dos meninos, até chegar ao Senhor em Seir. Olha aqui, esse texto aqui, versos anteriores, vai narrar a reconciliação e encontro de Esaú e Jacó, que estavam brigados. Jacó oferece muito gado a ele, Esaú se recusa, mas acaba aceitando. Esaú, vendo a benevolência do irmão, diz: vamos seguir comigo até Seir, pega teu gado, pega tua gente, pega teu povo e vamos. Jacó olhou para o rebanho, tem criança de peito, menino recém-nascido, tem idoso, e tem vaca que está amamentando seus bezerrinhos. Vocês são como esquadrão de exército. Esaú, nós não podemos ir no seu ritmo. Se nós formos na sua passada, nós vamos morrer. Essas crianças não vão aguentar. Jacó aqui é o tipo de Cristo. O rebanho que estava com ele é um tipo da igreja. E a igreja é um corpo de membros distintos. E ali tinha pessoas grandes, fortes, mas tinha pessoa pequena, fraca. E ele não podia ir no ritmo
de Esaú, senão o rebanho não suportaria. Ele diz aqui: passe o meu senhor adiante, passe o meu senhor adiante, eu seguirei guiando pouco a pouco, no passo do gado e no passo dos meninos. O que, que é isso aqui? No passo do gado, no passo dos meninos. Eu vou na velocidade de cada um. Eu vou no passo do gado e eu vou no passo dos meninos. Vou no ritmo. Assim é o Senhor conosco. Ele conhece o rebanho que Ele tem e Ele caminha com cada um segundo o ritmo de cada um, a passada de cada um. Com o idoso Ele vai numa passada, com a criança em outra, com a mãe de, com a criança de peito, a grávida de outra, porque Ele respeita o nosso ritmo, respeita a nossa condição, e Ele não nos impõe um ritmo maior que a nossa capacidade, maior que a nossa singularidade, maior que a nossa condição. Isso é tremendo. Ele podia ser um pastor mercenário. Nós vamos num ritmo e dane-se, vamos todo mundo embora, vai perder metade do rebanho, não, vamos embora. Não, vamos num ritmo que todos possam chegar. Eu vou no passo do gado e vou no passo dos meninos. Isso é tremendo. Vamos devagar, vamos cada um no seu ritmo. Aqui mostra o quê? Que o Senhor é sensível. É sensível à nossa condição. Ele não nos trata como um bloco de pessoas, mas Ele nos trata com singularidade. Ele nos trata com individualidade. E o ritmo que Ele impõe, o fardo que Ele impõe, e a cobrança que Ele impõe, é segundo a nossa realidade. Vocês são fortes, Esaú. Vão no ritmo de vocês, porque assim foi dada a vocês, condição, robustez, e de vocês, essa será a cobrança. Deus deu essa capacidade a vocês, agora não cobre o mesmo desses. Ele deu outra condição a eles, eles irão em outro ritmo, porque assim o Senhor quer. Não é maravilhoso isso? Não é maravilhoso isso? E a Bíblia diz assim, olha, pouco a pouco, no passo do gado que me vai à frente, verso 14, e no passo dos meninos, até chegar a meu Senhor em Seir. Ele está querendo dizer assim, ó. Claro, Natanael. No final, Esaú, todos nós chegaremos no mesmo lugar. Uns mais rápido, uns mais por cima, outros mais devagar, outros por baixo. Mas no final todos se encontrarão em Seir. Todos se encontrarão. Ou seja, o Senhor está falando que no final todos estarão no mesmo lugar, porque Ele não faz acepção de pessoas e julga cada um segundo a luz, o critério, a consciência, a sabedoria, a porção de graça que recebeu. Isso é fantástico. Deus é justo. E um atributo que é um dos mais oriundos da natureza de Deus, é a justiça de Deus. Fala da excelência moral em retribuir cada um segundo as suas obras, e cada um segundo o que é justo, nem mais nem menos, justo. Estava até dizendo esses dias uma frase aqui para os irmãos, que uns reclamam que tem pouco, outros que reclamam que tem muito. Não, com Deus, Érico, não existe o pouco, existe o necessário. Com Deus não existe o pouco, o necessário. Estamos com Deus? Temos quanto?
pouco ou muito, não importa. Temos o necessário. E essa é uma palavra para confortar você. Eu quero encerrar dizendo o quê? Qual a aplicação prática? Não tente andar no ritmo do outro, se você é um menino tenro. Não tente na passada dos bois, se você é um gado de leite e está amamentando. Não carrega um fardo de ser cobrado por 5 talentos, se Deus deu apenas 2 a você, e Ele vai cobrar 2 de você, porque é 2 que está dentro da sua capacidade, ou seja, é o seu talento, é a sua condição, é a sua característica, e é dentro dela que Deus vai pesar, julgar, não menos que ela, mas não mais do que ela também. Como estávamos conversando com o pastor Danilo, está estudando para sua pós-graduação, para o seu mestrado, estava fazendo um trabalho, estava querendo ser o Pelé. Aí chegou para mim: pastor, eu estou fazendo errado, eu estou querendo ser o John Owen. John Owen foi o maior teólogo puritano. Eu não fui chamado para ser John Owen, eu vou na minha passadinha. Não foi isso? Vou na minha passadinha. Pronto. A mesma coisa você. Fique tranquilo. Ande no seu ritmo. Ande segundo o seu chamado. Caminhe com a realidade presente da sua vida. Vá assim, porque o fiel pastor está conduzindo esse rebanho na passada do gado, na passada dos meninos. Ele vai. É igual alguém que, um recém-nascido, que o pai está ensinando a andar, ou alguém, um pós-cirúrgico que está um tempo sem andar, à medida que o fisioterapeuta, o médico, o ajudante, ele vai indo no seu ritmo, pouco a pouco, ele vai entendendo o seu contexto. Isso aqui é o amor de Deus, a misericórdia de Deus. Nós jamais poderemos culpar Deus de ser injusto, de não ter nos dado uma oportunidade, de ter sido infiel, de ter corrompido a sua justiça. Jamais. Nós podemos ver não só a justiça, a equidade, o equilíbrio, mas o cuidado de Deus com a nossa deficiência, com a nossa peculiaridade, com a nossa característica caída, informe, trôpega. E maravilhoso, Deus, eu sou trôpego, desdentado, manco, estúpido. Tudo bem, eu vou dar uma porção segundo essa condição sua, não mais do que isso. Isso é maravilhoso. E eu vou cobrar ela, não cobrarei mais que ela, não exigirei mais que ela, não colocarei fardo acima do que você pode, jamais. Eu não estou entrando na questão dele ter enterrado o talento, ou ter granjeado, não é isso. Eu estou entrando na questão da sensibilidade de Deus, da ternura de Deus, do amor, do cuidado minucioso, meticuloso de Deus para com a distinção do seu rebanho. Ele está dizendo: eu tenho mancos entre mim, eu tenho tenros entre mim, bebês de colo entre mim, eu tenho dificultosos, mas eu não deixarei nenhum para trás, não exigirei mais de nenhum, não exigirei mais que alguém possa suportar de nenhum deles. O que é isso? Isso é glorioso. Sabe quem é as pessoas aqui? Meu Senhor, você sabe que estes meninos são tenros. Imagina como é que ele, quando ele falava, aqueles menininhos com turbante, descalço, rasgado assim. O gado, as ovelhas totalmente dispersas,
aquelas senhoras velhas. É você. Meu Senhor sabe que esses meninos são tenros. Você. E tenho comigo ovelhas de leite, vacas. Está falando de bezerrinhos. Se forçadas a caminhar demais, um só dia, morrerão. Passe o Senhor à frente, e eu seguirei guiando-as, pouco a pouco, com cuidado, respeitando. Gente, que refrigério, que coisa gloriosa. Se você não foi chamado para ser Jonathan Edwards, esqueça isso. Se você não foi chamado para ser o apóstolo Paulo, esqueça isso. Elias, esqueça isso. Se você não foi chamado para ser um executivo, esqueça isso. Para ser um acadêmico, esqueça isso. Se você não... esqueça isso. Vá na tua realidade, meu filho. Vá nela. Caminhe nela. Vá nela. Tem um pastor zeloso indo na sua passada. Tem um pastor amoroso conduzindo você na sua realidade física, corpórea, emocional, financeira, acadêmica, psicológica, na luz que Ele te deu, na graça que Ele te entregou, no conhecimento que Ele te deu, e é ali que Ele vai. É ali que Ele vai conduzir. É este o teu fardo, é este o teu chamado, é esta a tua característica, é esta a sua singularidade. Mas saiba, tem um pastor amoroso que cuida de todo o rebanho, mas individualmente. Descansa na mão desse pastor amoroso. Talvez você é a criancinha, a ovelhinha gordinha, eu vou ficar para trás. Não vai não. Atrás de você está o pastor. Está lá. Talvez você é um menininho trópico, eu vou ficar. Eu sou fraco. Eu não tenho conhecimento bom. Eu sou gordinho, trópico, analfabeto. Todos vocês estão envolvidos no aprisco dele. Nenhum ficará para trás. Nenhum ficará sem cuidado. Ele respeita todas as suas fraquezas e a sua condição. Esqueça isso. Isso é coisa de homens. Esqueça isso. Esqueça isso. Imagina o contexto todo gira em torno das crianças, elas são o personagem principal, dos bezerrinhos, eles são os personagens principal. Deus dá um destaque para os fracos, primazia para os fracos. Aliás, Ele veio para eles, porque os sãos não precisam de médico. A ênfase foi eles, o ritmo foi mudado por causa deles, a viagem foi toda, convergiu neles. É você. Senhor, mas eu não consigo. Senhor, está difícil. Senhor, não vai dar. Não consigo entender dessa maneira. Não consigo andar nesse ritmo. Não consigo fazer assim. Meu Deus, não temas. Eu vou no seu ritmo. Eu não vou obrigar você a caminhar, fazendo que você morra em um só dia. Eu vou na sua passada, do gado e dos meninos, no seu ritmo, no seu tempo. Eu vou fazer de forma que você, ainda que devagar, ainda que descaracterizado, chegue lá. Você vai chegar. Você crê nisso? Você pode descansar nessa misericórdia eterna, na extensão, da sapiência de Deus. Ele consegue chegar a você, na extensão do seu amor. O cuidado de Deus a cada dia me impressiona mais. Olha, a cada dia o amor de Deus me impressiona comigo. Eu vejo provas do amor de Deus na minha vida, diárias, que eu não consigo compreender porque Ele é tão bom, porque Ele tem tanta paciência comigo, porque Ele é tão cuidadoso. Ele cuida de detalhes. E aqui é um Deus detalhista. Meninos e bezerrinhos não ficarão de fora. Não os esquecerei.
não os desprezarei, não os tratarei com inferioridade nem desdém. São vocês. Eu quero que você goze nesse amor. Sabe quando você dá aquela respirada funda? Dê. Olhe para cima. Com eterno amor te amei, com laços de benignidade te atraí. Oh, Deus glorioso. Fala para Deus, nós somos essas ovelhinhas, esses bezerrinhos frágeis. Nós somos, Deus, esses meninos tenros, franzinos, desprovidos de cultura, desprovidos de intelectualidade, de força. Somos essas crianças indefesas. Mas eu sei que o Senhor vai no nosso ritmo. Eu sei que o Senhor vai na nossa passada, respeitando a condição, a característica, a individualidade, a singularidade de cada um, a cada um, segundo sua capacidade, nem mais, nem menos, o suficiente e o necessário. Feche os olhos agora e abrace esse Deus, agradeça esse Deus, agradeça. Eu não posso acreditar em tamanha bondade, em tamanho amor. Diga sem receio, diga: eu sou essa ovelhinha, esse menino tenro. Eu sou, até o presente momento eu achei que eu não chegaria, que eu não iria até o final, que eu estaria descartado do time seleto, que só os grandes e poderosos e brilhantes estariam, só a elite da fé. Mas não, hoje eu pude ver que o Senhor tem uma atenção especial para os trôpegos, para os fracos, que o Senhor respeita a individualidade e a singularidade de cada um, e que o Senhor acolhe todos e caminha com todos no seu próprio ritmo, no seu ritmo, sem que nenhum se perca. Oh, glória a Deus. Descanse nesse amor, abrace esse Deus, agradeça esse Deus. Senhor, deixe com que sintam seu amor, deixe com que sintam esse pastor com o cajado da misericórdia na mão. Irmão, você poderia ficar horas meditando nisso. Medite, chore, ria, ore. Fala: que bom foi ter ouvido isso, que bom, meu Deus, que bom ter escutado isso, que bom, que bom, que bom, que bom, que bom, que bom que o Senhor me aceita como eu sou, que bom que o Senhor me recebe como eu sou, que bom, Senhor. Essa palavra, se apega a isso com unhas e dentes, irmão. Não seja covarde, seja atrevido. Fala: Deus, isso tem poder suficiente para curar-me, para pegar esses grilhões e destraçalhar, Senhor. Livra minha alma, Senhor, dos medos, dos temores, das culpas, dos sofismas, das fortalezas da minha mente, da minha alma. Eu quero ser livre, quero te adorar com liberdade. Oh, quero ser quem eu sou, Senhor. Ah, Deus, se conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Traz refrigério para nossas almas, Senhor. Traz, Espírito Santo. Traz, Espírito Santo. Traz, Espírito Santo.
traz, Deus Todo-Poderoso.